vontade. Continuo bolando um bom back. A diferença é que agora eu troquei as strength. Continuo fazendo bom rap. A diferença é a quantidade de nota de 100. Se quiser testar minha fé, mano, roll back. Que é meu bonde faz fumaça. Costa isso aqui, hein? Só quem tá ligado desses daqui. Primeiro lance, quem quiser ó, o próximo aqui, ó. Noiva Leiloar começa por R$1.000. Vai de 100 em 100, tá bom? É isso. Vamos que vamos, certo? É, temos que começa. DJ AD, solta aquele belo fanô. Ei, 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 ei. De frente, fazer aquela rima que é potente, sempre vai pra frente, sem ser prepotente, fazendo a ideia que já gruda em todas as mentes, pois eu faço ataque, pois ele é efervescente, enquanto eu encaixo minha levada tá crescente, por isso hoje vai perder, então tente novamente, o dia mais frio do ano eu vim trazer a rima mais quente, oh, eu mato como faz, por isso a rima mano, eu demonstro que sou capaz, realmente mano, eu reconheço a sua monstruosidade, mas eu já matei gigantes com minha habilidade, eles desacreditaram da capacidade, mas depois que caíram acreditou que era verdade. Por isso eu continuo mostrando sempre, mano, o nível vai crescendo, ele vai aumentando, fazendo a arte, mano, foi só que é hip hop, sempre mostrando, monto contra tudo e contra os golpes. Hoje eu tô aqui com todos, mano, pode tá frio pra caralho, mas eu amo o calor humano. Até porque cê sabe que eles é Loki. É igual Fábio disse, a base frita, a base na base do Molotov, né não? Mas calma, temos vou falar. Cê falou que cê é gigante, meu mano, o rap é assim. Aquele que te faz sempre para pra pensar que se for tão gigante, eu sempre fui pequenininho, né não? Então cê sabe que eu já compreendo. Vem com as rimas quentes que meu freestyle é fervente. Cê tá ligado, né meu mano, eu tô adentro daqueles, meu mano, labirinto da minha mente. Você tá subindo o seu nível, pode ir pra enquanto cê sobe o seu nível. Eu subo o que eu tenho que falar. Bagulho é esse, certo? Aí, plano de rima, barulho quem gostou das rimas de Teimos. Diferentemente, barulho quem gostou das rimas de Kilua. Kilua 1-0, certo? Quem terminou? Pra chegar no grito? Pode, pai. Mas aí, com vontade pra ver se eles vêm também. É isso mesmo, aí, vai. Ê, caralho! Vai tá colocando esse tal de frio numas ideias aí depois, né, Cusão? Tá frio demais, certo? Vai com uma ideia lá na cena, né? Aí, levanta a sua mão aí, fazendo pra você. É assim, ó. Aí! Aí! Mais escura perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Demorou, meu mano, que eu chego no enredo. Sabe que se eu te freestyle tudo eu já entendo. Porque eu sou daqueles que nunca te aponta o dedo. Se é o demos, eu em frente aos inimigos nunca demonstro um medo. Cê sabe, né, meu mano, cê é país. Por isso mesmo, mano, na batida eu sou feliz. Teu Jordan na camisa demorou, então é besta. Até porque eu valho mais do que o aro da cesta. Quem vale mais? O jogador, dono do time. Quem vale mais? O dono do crime. Ou você que tá fazendo uma rima, não se oprime. É nós que não faz essa porra aqui de vitrine. Não é mesmo que a pura resistência. Cê tá ligado, né? Agora eu falo, cê é parceiro. Porque quando eu rimo, eu sempre mantenho a frequência. A resistência desses boias, só que eles têm no chuveiro. Esse enredo eu acabei passando como artista, mostrando pra esse bote que é seu protagonista. Por isso minha rima tá de graça. Eu nunca digo que te divido, só grave quebra vidraça. Vem com nós, já sabe que levanta a voz. Por isso faz o cabelo durante, antes de uma voz. Cê tá ligado aí que Lua cê é parceiro, mas não continua com o freestyle mais verdadeiro. Eu não falei que eu sou um gigante, não percebeu? E é por isso que eu já falo, então agora se assemelhe. Eu falei que o gigante que me trombou já perdeu, que eu matei tanto gigante que confundem com um deles. Então, por isso eles já sabem como faz. E agora né mano, agora
é um fato. Eu quero é que se foda, é molotov, é o tal da base. É fogo na porra toda e fogo no Borba Gato. Não foi com vontade, vamos com vontade se quiser. Bora de quem gostou dessa imagem de quinoa. Valeu, mãe. Bora de quem gostou dessa imagem de Deimos. Cara, é só fazer barulho dessa altura, pô, dessa altura. E aí, DJ Alder? Vamos. Ei, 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 você que tá em casa, levanta a bola dentro do computador, na frente do celular, na frente da televisão. Daquele jeito. Quem nasceu, nasceu, quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Não adianta falar, é necessário fazer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem no nós que é a caralho. Vamos ver a casa dona, vem com nós aí. Demorou, nós já começa, eu faço meu papel. Por isso sabe, a realidade é bem cruel. Mas eu quebrei toda essa porra igual papel, pra eles ouvirem minha rima alta até no topo da Eiffel. Demorou, meu mano, que já tá no engate. Realidade cruel, a minha rima é um resgate, né, não? Por isso sabe, não oprime. É daquele som que você ouve e pensa que é um filme. É um som que eu penso que é um filme. Mas é por isso, mano, eu continuo na batida. Quando eu ouço essa porra, eu me identifico. De quebrada pra quebrada, ele tá cantando minha vida. Cantando a minha vida na levada. Eu sou pique MC da Leste, ando em todas as quebradas, né não? Então cê sabe que é assim, não nasci em torno de ouro, mas meu filho aí vai sim. Disciplina e disposição, qualquer lugar é nós que tá aí. É por isso que o nome tá no B.O. Falei que é de da Leste, de quebrada em quebrada. E hoje cê vai perder porque cê é o bonde dos menores. Esse é o bonde dos menores, demorou que é atleta. Já não mata uma polícia, fazer rima é nossa meta, caralho. Cê tá ligado, é esperta, rima não é objeta. Tô correndo pique atleta, tô correndo pique atleta na cultura. Não mata mais polícia, nossa meta é perda na viatura. Então tchau, pois você sabe como é que faz. Mostrando a rima capaz, foda-se policiais. Mesmo que eu morra fazendo isso, eu deixarei uma tag e um bicho na entrada do paraíso, é não? Então cê sabe, eu vou falar na levada igual Led Zeppelin e subir aquela escada. Barulho pra esse Gato. Então vamos que vamos pedir essa votação, certo? Barulho quem gostou das rimas de Deimos! Mente, barulho quem gostou das rimas de Quinoa! Ixi! Deimos! Quinoa! Barulho! Que bom! Quem gostou das rimas do Deimos? Barulho! E bom. Quem gostou das rimas do Quinoa? Ah, tio, levanta a mão, a esquerda, a direita, prótese ou cotoco, deixa pra cima. Quem gostou das rimas do Deimos? Aqui, certo? Deimos, bonezinho vermelho, camisa preta do Paris. Um, dois, três, quatro, seis. Sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, sete. 17. Certo? Não, 17 é um número nosso também, pai. Nós temos que voltar a falar as coisas sem assimilar aquela porra lá. É igual a camisa do Brasil, a camisa é nossa, filho. 17 número pro Deimos, certo? Agora, levanta a mão esquerda e a direita, prótese ou cotoco, quem gostou das rimas do Quinoa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4. 24 a 17, certo? Que não é para a próxima fase, vai repito! Meu bonde faz fumaça, atropela igual tem. Fazendo rima na esquina lá da zona leste. Cê é nós que corre pelo certo, cê corre por quem?